Ei, você viu? 2019 já começa com tudo. Campina terá um representante no The Voice Kids. Será a pequena Sofia Cruz e nós já estamos na torcida. Uma notícia que a gente amou receber é que o cantor Ramon Schneider e a sua amada estão à espera do baby Davi. Vai rolar lindo. E você viu o estilo do Dom? A internet foi a loucura ao ver a foto do pai Wesley Safadão ao lado do caçula.